E aí, motorista, beleza? Opa, como vai, motor? Tudo bem? Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Encontrar a carteira, dá lá. Thank you.
Para o motorista. Segura que vai descer. Motorista, vai descer. Cara, cuidado, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar com motorista? E aí, motorista, beleza? Próximo desce. Vai devagar, motorista. Não tem que ir pra passar caixão, não. Tô pra carregar minha gente, não é boi não. E aí, beleza?